E aí, tudo bom? Próximo. Ô, motorista, eu ia descer aqui, hein, mano. Para aí, para aí, para aí. E aí, motor, tudo bem? Vai descer! E aí, motor, beleza? Ô, a gente se vê aqui no churrasco. Falou. Motorista! Eu dei o sinal e você não parou!
Pode descer, motorista. Ave Maria, que chuva é isso? Motorista. Até amanhã. Vai descer, motorista. Thank you.
quê, motor? Você não tá atendendo mala não, meu. Vai devagar aí. Vai descer, motorista! Eu dei sinal! Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Chegar atrasado é sua culpa, hein? E aí, motor, tudo bem?
Obrigado, motorista. Falou. Abre o meu.
Obrigado, motorista. Tchau.